Eu acho que foto não adianta para explicar o que é o penhor. Deus, é tudo Deus aqui na Indonésia. São essas coisas assim, parece um bambu, eles sobem, se encurvam e ficam pendurados, tem um penduricalho na ponta deles. Alguns são mais elaborados, alguns mais simples. Lá no hotel que a gente está ficando tem uns só de bambu com palha. Aqui já tem uns enfeites na base. Eu vi alguns na estrada com bonequinho. E é aquele significado que acredito que já tinha escrito, mas acho que você viu no grupo de WhatsApp. São simbolismos ritualísticos, cerimônias deles. Cada casa pode pôr o seu na frente. E ele significa o seguinte, que tem que se olhar para cima, para o céu, o sol, as estrelas, as coisas do mundo dos deuses. Mas ele é sábio, então ele se enverga e ele olha para baixo, para a rua. Porque muitas coisas acontecem na rua. Tem muitos problemas na rua. A rua tem buraco. Isso foi o que o balinese me disse. A rua tem buracos. Então é preciso olhar para baixo também. Senão você não vai muito longe. Eu achei isso extremamente interessante. Bom, eles chamam de peior, eu chamo de Deus. Eu mostro de Deus em Bali. Até.